O que? Pera, rapaz. Ué? Deixa eu te fazer uma pergunta. Uma pergunta do jogo. Você vai jogar... Escanteio para o Estudiantes. Bola na entrada da pequena área. Fábio! Fábio espetacular! Só dá ele! Importante, né? Nada ganha, mas vamos lá pra BH. Meter 1-0, se Deus quiser, pra gente ser campeão. Ué. Tem nada ganha. 1-0, tá bom? Tá ótimo, final. Pra levar a Mata Azul à loucura. Caso Deus nos abençoe, que a gente seja campeão, né? Com certeza. É, vamos pra Abu Dhabi. Eu quero ir de Mirei. Thank you.
esse é Marquinhos Paraná. Henrique pode bater pro gol, ele arrisca a bomba! Gol!